Olá, pessoal. Estamos aqui para a nossa 26 aula. E na aula de hoje, nós vamos trabalhar a regência verbal. Essa aula vai ser dividida em duas partes. Nessa primeira parte, nós vamos trabalhar alguns verbos que nós utilizamos muito no nosso dia a dia e que na maior parte das vezes nós cometemos algum erro, alguns erros quando vamos utilizar esses verbos. Na aula da próxima semana, vamos continuar com a parte 2 da aula de regência verbal e vamos trabalhar outros verbos. Alguns verbos que possuem duplo sentido e que, em cada sentido, esse verbo vai ter uma regra de regência verbal. Então, vamos lá? Primeiramente, o que é a regência verbal? A regência verbal é a relação entre os verbos. E os seus complementos. O que é que eu estou querendo dizer com isso? É a relação entre os verbos e o objeto direto ou o objeto indireto da frase. Mais especificamente, entre o verbo e o objeto, o complemento, vai haver alguma preposição ou não? Essa relação. Entre o verbo e o complemento, ela pode ser direta, ou seja, quando entre o verbo e o complemento, no caso o objeto direto, não vai haver nenhuma preposição. E essa relação, ela também pode ser indireta, ou seja, quando entre o verbo e o objeto indireto, vai haver uma preposição. Vamos ver alguns exemplos. No primeiro caso é a relação direta, ou seja, é quando o verbo ele é transitivo direto. Ele vai pedir um complemento, que é o objeto direto, mas não vai haver preposição. Por exemplo, nessas duas frases: O Brasil comprou. O Brasil comprou o quê? Percebam que o verbo ele precisa de um complemento. Não é isso? Para que a frase tenha um sentido completo. Esse complemento vai ser o objeto direto. Ou seja, o Brasil comprou o que? Novas vacinas. Novas vacinas é o complemento. Percebam que entre o verbo comprar e novas vacinas não há nenhuma preposição. É uma relação direta. Vamos para, para o segundo exemplo. Pernambuco tem. Pernambuco tem o que? Porque quem tem, tem alguma coisa. Percebam que o verbo ter, ele precisa de um complemento, não é isso? Esse complemento vai ser o objeto direto. Por que, que é uma relação direta? Porque entre o verbo ter e o seu complemento não há nenhuma preposição. É uma relação direta. Vamos ver a relação indireta. A relação indireta é quando entre o verbo e o seu complemento vai haver uma preposição. Nesse caso, o verbo ele é transitivo indireto, ou seja, ele vai pedir um complemento com preposição. Percebam, os brasileiros gostam. Os brasileiros gostam de quê? Quem gosta, gosta de alguma coisa. Percebam que a frase, ela está precisando de um complemento. Gosta de quê? Há necessidade de um complemento para que a frase tenha um sentido completo. Esse complemento é justamente o objeto indireto. Os brasileiros gostam de quê? Eles gostam de pizza. Percebam que entre o verbo gostar e pizza há a preposição, a preposição de. Então é uma relação indireta. As pessoas acreditam? As pessoas acreditam em quem? Quem acredita acredita em alguém. As pessoas acreditam nos espíritos. Percebam que entre o verbo acreditar e espíritos há a preposição nos. Nesse caso, a relação ela é indireta, porque entre o verbo e o seu complemento há uma preposição. Alguns principais exemplos de preposições, tá? Em, para, da. Das, de, do, dos, na, nas, no e nos, com, a, ao, aos, por, contra. Existem muitas outras preposições, mas essas daqui são as mais utilizadas. Vamos lá? Vamos entrar agora especificamente nas regras de regência verbal. O primeiro verbo que nós vamos, que nós vamos estudar é o verbo chegar. Esse verbo ele é muito utilizado no nosso dia a dia. O verbo chegar, de acordo com as regras da gramática, ele sempre deve receber a preposição a. Porém, no nosso dia a dia, nós sempre falamos: cheguei em casa, cheguei no trabalho, cheguei na escola, isso é correto? Não, não é. Tá? Nós falamos constantemente: cheguei em, cheguei na, cheguei no, mas é correto? Não, não é. É errado. E qual é o correto? Cheguei a casa, cheguei à escola, cheguei ao trabalho, chegamos ao curso, chegamos ao final do curso, chegamos ao final de 2020. Percebam que o verbo chegar, ele sempre vai receber a preposição a a preposição ao e a preposição aos, tá? Essa é a forma correta de nós utilizarmos o verbo chegar. Vamos para o próximo verbo, ir. Quem vai, vai a algum lugar. Então, com o verbo ir, nós sempre vamos utilizar a preposição a. Porém, no nosso dia a dia, nós sempre vamos, nós sempre utilizamos o em, o na, o no, por exemplo, fui em casa, fui na igreja, vou na praia, vou no cinema. Isso é correto? Não, não é. Nós sempre temos que utilizar a preposição a. Vou no supermercado, vou na escola. É correto? Não, não é. Com o verbo ir, nós temos que utilizar sempre a preposição a ou ao. Fui à igreja, fui à escola. Fui ao supermercado, vou à praia, vou ao cinema. Com o verbo ir, nós sempre vamos utilizar a preposição a ou ao. Vamos para o próximo verbo. Os próximos verbos: morar e residir. Quem mora, quem reside, mora em, mora na ou mora no. Mora nos ou mora nas. Ou seja, com os verbos morar e residir, sempre vamos utilizar em, na ou no. Por exemplo, residimos em Vitória de Santo Antão. Moramos em Recife. Moramos no Maués. Isso é correto? É, é correto. Com, o verbo, com os verbos residir e morar, sempre vamos utilizar em, na ou no verbos precisar e necessitar. Esses verbos são transitivos indiretos. Eles sempre recebem a preposição de. Ou seja, as pessoas precisam de quê? As pessoas precisam de empregos. A população necessita de. A população necessita de quê? De melhores condições. Percebam que após o verbo precisar e após o verbo necessitar, sempre vai aparecer a preposição de. Verbos obedecer e desobedecer. Esses verbos também são transitivos indiretos. Então, obrigatoriamente, eles sempre vão receber a preposição a ou a preposição aos. Como nesses exemplos. Nos dias atuais, as pessoas desobedecem aos decretos desobedecem aos. Próximo exemplo: hoje os jovens não obedecem aos pais. Percebam que sempre vai vir a preposição a, ao ou aos após esses verbos. Verbos simpatizar e antipatizar, tá? Eles também são transitivos indiretos. Então, eles sempre vão receber a preposição com. Não simpatizamos com a discriminação racial. Simpatizamos com, antipatizamos com a discriminação religiosa. Então, com esses verbos, simpatizar e antipatizar, nós sempre vamos utilizar a preposição com. Querer. O verbo querer, ele tem dois sentidos e em cada um vai haver uma regência diferente. O verbo querer, quando ele tem o sentido de você desejar, de você querer algo, então ele é transitivo direto, então ele não recebe preposição. Eu quero o brinde do sorteio. Percebam que após o quero não há nenhuma preposição. Eu quero o sorvete que você prometeu. Quando o verbo querer ele tem esse sentido de desejar, ele é transitivo direto, então ele não vai receber preposição. Mas, quando esse querer ele tem o um sentido de ter afeto, de ter carinho, de que você estima muito alguém, de que você quer bem a alguém, nesse caso, o querer ele vai ser transitivo indireto. Então, ele vai receber a preposição a. Quero a meu irmão. Quero a. Quero muito a meus animais. Percebam que, após o verbo querer, a preposição a, porque nesse sentido o verbo querer é de como ter estimo, afeto, estima, afeto, carinho. Você quer bem aquela pessoa, então ele tem preposição. Verbo preferir: o verbo preferir ele é transitivo direto e indireto ao mesmo tempo, ou seja. Ele vai receber dois complementos. Entre um e outro, nós vamos utilizar a preposição a. O que é que eu estou querendo dizer com isso, tá? Geralmente no dia a dia, nós utilizamos a seguinte expressão: prefiro chocolate do que pizza. Isso é correto? Não, não é correto. O correto é nós utilizarmos a preposição a, como nesses exemplos, ó. Prefiro chocolate à pizza. Preferimos já assistir um filme a ir à praia. Ou seja, você sempre vai preferir uma coisa a outra. E não você vai preferir uma coisa do que outra. Prefiro, prefiro açaí do que pizza. É certo? Não, é errado. Prefiro açaí à pizza. Você sempre vai preferir uma coisa a outra. E o verbo namorar? O verbo namorar é um verbo transitivo direto, ou seja, ele não recebe preposição. Geralmente, as pessoas dizem assim: Ah, ela namora com. Isso é correto? Não, não é correto. Isso está errado. Ela nam... Ele namora com uma linda loira. É correto? Não. O correto é. Ele namora uma linda loira. É o correto. Percebam que após o verbo namorar não tem essa preposição com. Ou seja, ele ela namora alguém e não namora com alguém. O com é incorreto. Vamos lá, vamos para as nossas questões. A questão 1 um, ela pede que vocês analisem as frases e marquem verdadeiro ou falso. Vamos lá. Letra A. A maior parte dos alunos reside em Vitória de Santo Antão. Quem mora, quem reside, reside em. Então está verdadeiro. Letra B. A maior parte dos alunos reside a Vitória de Santo Antão. O verbo residir, ele sempre pede a preposição em, na ou no. Então essa reside a está errado. Então a letra B é falsa. A maior parte dos alunos reside na cidade do Recife. Verdadeiro. Verbo residir sempre recebe a preposição em, na ou no. Letra D. Os alunos chegaram na empresa. Falso. Você não chega na, você não chega em. Você chega a ou você chega ao. Então a letra D está falsa. Letra E. Os alunos chegaram ao cinema, verdadeiro. O verbo chegar, ele sempre vai receber ou a preposição a ou ao. Então a letra esta verdadeira. Letra F. Os alunos preferem espetinho a pizza, verdadeiro. Você sempre vai preferir uma coisa a outra, sempre com a preposição a. Então está verdadeiro. Letra G. Preferir almoçar camarão do que bife. Falso. Essa expressão do que ela é falsa. Nós, com o verbo preferir, nós sempre temos que utilizar a preposição A. Preferir almoçar camarão a bife. Então a letra G está falsa. Vamos para a questão 2. Vamos tem dois trechos de notícias. Número de pessoas que precisam de ajuda. Quem precisa precisa de. Percebam que esse primeiro título ele está correto, não é isso? Porque o verbo precisar, ele sempre recebe a preposição de. Vamos para o segundo título de notícia. ONU, 124 milhões de pessoas necessitam de. Quem necessita necessita de alguma coisa. Então, nesse título também o uso do verbo, a regência do verbo necessitar está correta. Então vamos lá, vamos para a questão 2. Nos títulos, a regência dos verbos precisar e necessitar está correta. Tanto com o verbo tanto no primeiro título como no segundo, o verbo precisar e o verbo necessitar, eles vêm acompanhados da preposição de. Então as frases estão corretas. Vamos para a questão 3. Tem dois títulos de notícia. Entre a esperança e o medo, a história dos imigrantes ilegais que chegam aos Estados Unidos. Aqui, ó, regência do verbo chegar. Chegam aos Estados Unidos. Então está correta, porque o verbo chegar, ele sempre pede a preposição a, ao ou aos. Próximo título de notícia. Conheça a saga dos venezuelanos que chegam ao Brasil. Quem chega chega a algum lugar. Percebam que nesse segundo título, o verbo chegar, ele também aparece acompanhado da preposição ao. Chegam ao Brasil. Vamos para a questão. Questão 3. No título, a regência do verbo chegar está correta. Nos dois títulos, o verbo chegar aparece acompanhado da preposição ao e aos. Então, a regência do verbo está correta. Próxima questão. Vamos ler o título de uma notícia. Os chineses que moram nas. Verbo morar. Verbo morar, ele sempre vai receber a preposição em na ou no. Percebam aqui, moram nas cavernas. Então, a regência do verbo morar aqui está correta. Questão 4. No título acima, a regência do verbo morar está correta. Porque o verbo morar aparece acompanhado da preposição nas. Próximo título de notícia, vamos lá. Neymar está namorando com Bruna. Percebam. O verbo namorar ele é transitivo direto, então você não namora com, ou seja, o verbo namorar ele não recebe a preposição com você namora alguém, Neymar. Ele namora Bruna, ou seja, ele não está namorando com Bruna. Então vamos lá, ó. questão 5: no título acima, a regência do verbo namorar está incorreta. Está incorreta porque após o verbo namorar, namorando, não deveria haver essa preposição com. A frase deveria estar da seguinte forma: Neymar está namorando Bruna. Assim a frase estaria correta. Mas dessa forma, como está aqui, com a preposição com, ela está incorreta. Próxima frase. Também é o título de uma notícia. Ator de Lúcifer prefere filmes da DC. Do que os da Marvel. Regência do verbo preferir. O verbo com o verbo preferir, nós sempre vamos utilizar a preposição A e não essa expressão do que. Essa expressão do que ela está incorreta. Tá certo? A frase, de, a frase deveria estar da seguinte forma: ator de Lúcifer prefere filmes da DC a, a filmes da Marvel. Então vamos lá. Questão 6. No título acima, a regência do verbo preferir está incorreta. Incorreta porque o verbo preferir, ele sempre vai pedir a preposição a. Bem, pessoal, essa foi a primeira parte da aula sobre regência verbal. Na próxima semana, nós vamos continuar com essa aula e vamos estudar a regência verbal de outros verbos que possuem duplo sentido. Du, ou seja, duplo significado. Até a aula da próxima semana.